Bom, deixa eu chamar o Marcelo. Marcelo Vidal já chegou na casa aí do telespectador ou não? Será que ele vai dar uma dica, Marcelo? Queremos dica. O telespectador está assistindo nessa sexta-feira, feriado, e está ansioso, eu tenho certeza, para saber. Será que o Marcelo vem na minha casa hoje? Então, Marcelo, ajuda o telespectador a se preparar melhor e dá uma dica aí onde que você vai tomar esse café da manhã. Eu só falo uma coisa, Nayara, pro pessoal de casa, já ir colocando a água para ferver, assando o pão de queijo, porque eu tô chegando. Já estamos a caminho, ó, agora Avenida Bartolomeu Bueno, aqui é Jardim Luz. Jardim Luz em Aparecida de Goiânia. É a dica que eu dou. Estamos parados agora, semáforo ali fechado, o trânsito tá muito tranquilo, Nayara, desde quando nós saímos aí da Record. Durante todo o trajeto hoje não tem problema nenhum no trânsito, até porque é feriado. E aí, feriado, a gente sabe, muita gente está em casa agora, descansando e assistindo a programação da Record TV Goiás. Ó, sinal abriu, a gente vai seguindo, mas pouca movimentação por aqui. Muito tranquilo mesmo, esse é o cenário do trânsito hoje em praticamente toda a região metropolitana. Não tem nenhuma informação sobre pontos de congestionamento. Aqui a gente segue, ó, repetindo, Avenida Bartolomeu Bueno e, ó, quase chegando, hein? Já estamos quase chegando na casa de... É um casal, já vou adiantar. Um casal que vai receber a gente hoje. Na semana passada foi super bacana. Um casal também muito simpático, por sinal. E nós fomos muito bem recebidos na semana passada. No Jardim Europa, inclusive, em Goiânia. Hoje estamos em Aparecida. Quem será que vai receber hoje a nossa equipe? Vai tomar café hoje e nós vamos, claro, mostrar tudo ao vivo. Daqui a pouquinho eu te chamo de novo e volto com... Já chegando, já quase chegando, a gente mostra tudo para o nosso telespectador, Nayara. Então, se você está em Aparecida de Goiânia, já põe a água para ferver, porque o Marcelo está chegando e ele está com fome, gente. Já fiquei sabendo que ele quase não comeu nada agora de manhã, só para aproveitar muito bem esse café da manhã. E se sobrar, Marcelo, traz para a gente, viu? Traz para o pessoal do Goiás no Ar. Deixa comigo, pode deixar. Tá certo, gente. Daqui a pouquinho a gente mostra, então, essa visita do Marcelo na casa de um telespectador. É assim, a gente quer sempre ficar juntinho de você.